on you. I love the things you said to me, it seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight. Just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go come closer next. Bom dia, pessoal! Hoje é domingo. Eu já tô o quê? Colocando roupa pra lavar aqui na minha. Primeiro uso da minha máquina nova. Bom dia, foi nossa primeira noite aqui na casa. Vocês podem escutar, já temos um miado. E peraí que eu já vou aparecer pra vocês. Deixa eu só ver aqui. Que na verdade, eu vou colocar na lavagem normal, tá vendo? Porque ainda não sei usar, né, gente? E vamos ver, ó. Apertei ligar. E aí depois eu vou mostrar pra vocês, tá? Deixa eu até colocar um aqui de secagem. Que como aqui também tá muita bagunça, né? Na área de serviço. Pra secar mais rápido. Temos um gato chorão. Temos um Cleito no sofá rosa com o Tutuzinho dormindo. Tá bom dia, meu bem. Bom dia, meu bem. Tutu já dormiu de novo. E é isso, gente. Deixa eu aparecer pra vocês. Bom dia. A pessoa tá só a cara de quem acordou faz tempo já. A gente já foi no mercado, eu esqueci de trazer o meu coadorzinho de café. Fui comprar um novo. E é isso, aí que tava tendo um ventão gostoso. Vou dar uma organizada aqui. Hoje, na verdade, eu vou dar uma desacelerada. Se por acaso eu não aparecer muito hoje, eu emendo o vídeo de hoje com amanhã. Porque a gente vai almoçar na minha sogra, depois eu vou passar lá na Nath, que ela fez uma surpresa pra gente. E hoje eu quero realmente ficar um pouco mais desacelerada, sabe? Pra ir amanhã começar a mexer nas coisas aqui efetivamente. Então, bora pra mais um vídeo. Primeiro dia na casa. Não mostrei hoje porque a gente fez um camão, vou mostrar pra vocês. E dormimos todos juntos, então... 10 horas da noite, tava todo mundo dormindo, que tava todo mundo só o pó. Mas é isso, então bora pra mais um vídeo. Bom, gente, falou aí. Oi. Esse foi os nossos aposentos de ontem. Arruma depois o lençol, tá, filho? Caio? Oi. Depois arruma esse lençol aí que tá todo desgranhado. Oi. Dormimos todos juntos, ó, e eles ainda estão aqui. Só na preguiça do domingo, né, filha? Uhum. O dia amanheceu meio nublado hoje. A gente tá deixando tudo fechado por causa do Vitória, né? Mas vai por tela de proteção amanhã. Mas olha, tá um vento maravilhoso. E é isso. Bora pra mais um dia. Olha que céu lindo. Got red eyes, but it's all blue. Those colorful eyes, they don't shine like they used to. The city don't want us, babe. We won't survive this place. The city don't want us. The city don't want us. If I would lie and stay, it wouldn't feel the same. I won't lie, no, honestly, it doesn't feel like home, like home. Home, feel like home. A faded light, so we stay blind. To fading out underwater. Yeah, are we losing touch? Are we falling?
I would lie and stay, it wouldn't feel the same. I won't lie, no, honestly, it doesn't feel like home, like home. So we stay blind. Oh, the city's a mess. Já conseguimos ver uma cozinha. Já dei uma limpadinha aqui no fogão, né? Não usei ainda, mas como ele é assim de vidro, ele pega muita poeira, né? Aí eu não mostrei pra vocês, gente. Eu elevei os pés dele, tá vendo, ó? Eu fui lá numa marmoraria e aí ele fez pra mim do mármore São Gabriel, que é o mesmo da pedra aqui da cozinha, e elevou, tá vendo? Pra poder dar altura aqui. Existe aqueles carrinhos também que eleva, mas ele ia passar 2 centímetros na altura. Então, por isso que a gente usou a pedra. E, ó, ficou super discreta. E ficou bem legal, porque ele ficou bem nivelado aqui na cozinha. E pra quem não viu, o nosso fogão é o Atlas Tropical Glass. Eu ainda não sei nada sobre ele. Assim que eu tiver mais informações, eu vou fazer uma resenha completa pra vocês. Mas é um fogão bem simplesinho. Mas eu tô... Sabe a pessoa feliz? Que parece que tá casando agora. É assim que eu tô me sentindo. Grata a Deus e feliz por cada cantinho, sabe? Aí aqui, ó, já deixei tudo limpinho. Já lavei a primeira louça da casa, né, gente? Eu vou ver se eu uso agora esses escorredores, porque a pia, ela escorre água pra ali, ó. E eu quero deixar a fritadeira ali naquele cantinho, que eu achei que ficou ideal pra ela. E por enquanto tá assim, não sei se vai ficar assim a organização. Mas tá assim, né? Já colocamos o micro-ondas no lugar. Aqui, ó, desse lado tem a caixa de compra que eu preciso guardar ainda. Nosso vizinho passou e já nos deu manga, que ele foi num sítio. Super cortês o pessoal aqui, amei, amei mesmo. Ali tem as minhas panelas, né, que eu preciso guardar. E aqui tá o nosso buffet. E aqui tá o nosso buffetzinho, que a gente usava lá na sala, lembra? Do cantinho do café? Eu acho que a gente vai deixar ele aqui pra fazer um cantinho do café. Na verdade, eu queria pôr uma mesinha aqui, né? Só uma bancadinha com 2 banquetas pra gente usar no dia a dia, pra não ter que ficar indo pra lá usar a mesa de jantar, né? Mas eu não sei ainda, gente, ainda tô meio descobrindo, sabe? E é isso, eu deixei ele embaladinho ainda por segurança, né? Aqui pra não bater nada, precisa pôr as gavetas. E é isso, agora a gente vai tomar um banho, vai lá na minha sogra pra almoçar. E se der, eu mostro pra vocês, se não, mais tarde a gente se fala, tá bom? Meus amores, outro dia por aqui... Eu só vim atualizar vocês o que aconteceu ontem e já vou iniciar outro vídeo, porque já começaram a colocar as telas de proteção. E se eu ficar me dando tudo no vídeo, só vou ficar muito longo. Parou. Bom, gente, ele já furou. Deixa eu mostrar pra vocês uma atualização. Ontem nós fomos na minha sogra e a gente almoçou lá. E aí depois a gente passou na Nath, que ela deu um bolo de casa nova, inclusive vai estar lá no Instagram, né? Vou postar lá pra vocês. E a gente passou no Carrefour, tem um Carrefour aqui pertinho, eu adoro, né, minha gente? Meu passeio, assim, preferido, supermercado, Leroy Merlin, Tok Stok, adoro essas lojas que tem essas coisas de casa. E eu já vou dar um spoiler pra vocês de um dos banheiros, não vou dizer qual, porque eu quero gravar tudo bonitinho pra vocês, mas olha que lindo, gente. Achei lindo, assim, marmorizado, tinha em branco, na verdade cinza, né, tipo Carrara, e esse rosê, que é uma das propostas que eu quero fazer em um dos banheiros. Olha que chique, um dos banheiros, eu tô me achando, né? E aí, vou mostrar tudo pra vocês. É, o preço desse lixinho, se eu não me engano, foi R$44,90, e
da tampinha R$79,90 lá no Carrefour, tá? Então é isso, gente. Essa marca aqui, de repente, você encontra em outro lugar ou na internet, tá vendo? É marmorizado. E é isso. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui, tá? E aí eu vou iniciar outro já mostrando pra vocês todo o processo de hoje, de segunda-feira. E eles vão montar os móveis. Vai colocar, já tá colocando, né, as telas de proteção nas janelas. E vai remontar a minha cama, que teve que ser... Barulho. Desmontada pra poder subir, mas aí eu conto pra vocês no vídeo, tá bom? Fiquem com Deus! Se inscreva no canal e até a próxima. Tchau, tchau!